Enfim, chegamos ao último episódio do vídeo diário. E para encerrar com chave de ouro, vou contar para vocês um pouco sobre o projeto gráfico. A identidade de um projeto autoral precisa ter um conceito, um significado. No caso da Média 7, buscou-se algo que pudesse representá-los na essência. Tarefa nada fácil. Afinal, são 6 integrantes e todos eles com gostos bem distintos. Em um primeiro momento, cogitou-se a hipótese desse projeto visual ser desenvolvido por algum artista local, fora do universo da banda. Essa ideia estava ganhando corpo, até que um dia, em um bate-papo do grupo de Whats, alguém sugeriu a criação de um mascote. O Pandur começou a rascunhar algumas ideias que foram somadas a outras sugeridas pelos demais integrantes. E assim nasceu o Mediano. Essa figura hilária aí que carrega um pouco da personalidade de cada um deles. A partir dessa figurinha aí é que foi desenvolvida a capa do EP e todas as artes de divulgação. Essas artes têm uma pegada meio vintage também, que é algo que agrada a todos. Bom, depois de todos esses vídeos contando sobre o processo de produção, você deve estar se perguntando: tá, mas e as músicas? Não vai rolar nenhuma aí pra gente ouvir, não? E é aí que eu te digo. Calma, calma. Eu resolvo esse problema pra vocês. Olha, eles não me autorizaram não, mas... acho que eu vou correr esse risco. São 4. 4 músicas inéditas! São 4 músicas inéditas e... a primeira delas... é Plano Mental. A segunda é Bela Adormecida. Bela Adormecida, desperte dos seus medos, destrua os registros do diário, quebre os retratos, não deixe pro amanhã, esqueça o que passou, siga em frente, apenas não... A terceira é Desacertos. Dias desastrados, quarta é Juras e Juros, que já teve uma espécie de demo gravado por eles durante a pandemia, mas, cá entre nós, a gravação final tá muito mais legal. Paga pra tudo, paga o pacto, paga a multa, paga o imposto e a própria luta. Paga o superfaturado do valor atualizado, da prestação do emprestado que cobrado vem dobrado. Com juras e juros. Além destas, o EP vai resgatar os 2 singles lançados em 2019. Algures na Cidade. E Memórias. Os quadros e os retratos na parede, a sede que eu tinha se esvaziou. Já deu pra ver que é um baita EP de estreia, não é? Bom, eu fico por aqui e convido vocês a seguirem a banda nas redes sociais e acompanhar o lançamento oficial desse trabalho que foi desenvolvido por todos com muita paixão, esforço e dedicação. Afinal, essas são as marcas da Média 7. Até mais. Tchau, tchau.